precisa resistir. Não foi você. Nunca foi você. Me deixe em paz. É por isso que o Devorador de Mentes não te queria na caverna. Ele não queria que você lembrasse. Eu disse pra me deixar em paz. Você era só uma criança igual a mim. E ele usou você. Usou você pra trazer ele pra cá. Você é igual a mim, Henry. Um veículo.